tenho a satisfação e a honra de dar por aberta essa sessão especial, a nossa aula magna dos cursos da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP, no ano de 2007. O professor José Boino Ponte, que vai proferir a aula, um dos grandes mestres do Departamento de Geografia da nossa escola, e é realmente uma enorme alegria que estou aqui participando dessa sessão. Queria dar as boas-vindas aos estudantes presentes, aos colegas, aos amigos que vieram ouvir o nosso professor Ponte, a quem então passo a palavra. Muito bem. Obrigado, professor Gabriel Combo, diretor da Faculdade de Filosofia. As minhas primeiras palavras são de agradecimento às instâncias dessa faculdade, que é especialmente a congregação, que é o seu colegiado maior, e que na reunião do dia 10 de outubro de 2006, indicou o meu nome para assumir a função de dar essa aula inaugural desse ano letivo de 2007. Eu gostaria de ter palavras boas e bonitas para dizer o quanto me emocionou esse honroso convite. Entre professores tão ilustres que compõem o corpo docente, onde há nomes importantes e sem nenhuma dúvida de maior relevância do que o meu, fui eu o escolhido, né? E isso é decisão que me deixou feliz pelo apreço que tenho a essa escola. E também foi uma demonstração, claro, de reconhecimento, mas também de simpatia e de coleguismo, porque os meus méritos são modestos. Mas isso fez bem à minha alma de professor e de estudioso, né? Muito obrigado. Eu passei a fazer parte dessa casa como aluno em 1955, ainda no tempo da Rua Maria Antônia. Eu entrei no primeiro ano do curso de Geografia e História. Digo Geografia e História porque naquela época era um só diploma. E só no ano seguinte, a que eu estava cursando, em 1956, é que veio um decreto federal separando os dois diplomas, sob protesto, tanto do curso de História quanto de Geografia. Porque era uma tradição que vinha das universidades europeias que a Geografia e História estariam sempre associadas, né? E houve, então, essa separação dos dois diplomas, e eu acabei optando pelo diploma de Geografia, que fui obter quando eu terminei o meu quarto ano, em 1958. Naquele tempo, ainda na Faculdade de Filosofia se obtinha a licenciatura, porque não havia ainda a Faculdade de Educação, né? Depois de diplomado, estive algum tempo exercendo a função de professor da rede de ensino, professor concursado da rede de ensino estadual, e fui também geógrafo do antigo Instituto Geográfico e Geológico, hoje Instituto Geográfico e Cartográfico, né? A minha fase de estudante foi muito proveitosa pelo convívio com os professores, especialmente os professores chamados catedráticos naquela época, né? Que no meu departamento eram três. Era o professor Haroldo de Azevedo, de Geografia do Brasil, Ari França, de Geografia Humana, e João Dias da Silveira, de Geografia Física. Entre os de História, se destacava o professor Eurípides Simões de Paula, sobre o qual vou falar mais um pouco logo mais. Todos esses citados, sem nenhum demérito para os outros igualmente brilhantes, mas eles nos empolgavam pela competência com que eles nos ensinavam conceitos complexos e pela competência com que eles desenvolviam em nós o espírito de reflexão, o espírito de questionamento que nos fazia progredir, né?
E nós, os alunos, os tínhamos como referência para a nossa futura vida profissional. Eles tinham uma efetiva liderança acadêmica, né? E nós queríamos ser, no futuro, ser como um deles, né? Mas sabíamos que para isso era preciso muito estudo e muito empenho, né? Esses professores dessa época, eles haviam sido discípulos dos professores franceses, que tinham vindo para quando da fundação da USP e da Faculdade de Filosofia, no ano de 1934. E eles eram, portanto, portadores e detentores de uma sólida formação humanística e fruto da tradição universitária europeia. Depois desse período não muito longo que eu estive fora como professor do ensino secundário, como se dizia na época, e como geógrafo, ainda numa época que a profissão de geógrafo não era nem regulamentada, não havia como hoje a carteirinha do profissional, mas eu já exercia a profissão de geógrafo lá no Instituto Geográfico e Geológico, né? Mas aí fui convidado para vir como docente aqui nessa faculdade e no ano de 1964, portanto há 43 anos atrás eu iniciei aqui a minha carreira docente como instrutor de ensino, que era o nome que se dava naquele tempo para os que estavam iniciando, né? E agora, decorridas mais de 4 décadas, eu me sinto com muito orgulho na condição de um dos decanos dessa casa, né? E na continuidade desse pronunciamento, eu pretendo aproveitar o ensejo para falar um pouco sobre a importância da Faculdade de Filosofia como uma academia onde se cultivam os conhecimentos humanísticos e a relevância destes para o entendimento da questão ambiental que está hoje na ordem do dia. Os fatos que eu vou relatar sobre a história dessa faculdade, em parte eu os obtive num livro do professor Shouzo Motoyama, docente titular do Departamento de História, um livro chamado USP 70 anos, Imagem de uma História Vivida. Porém, uma parcela expressiva dessa história, eu mesmo fui testemunha, porque se a faculdade, considerada a antiga Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, e depois a Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas, que a sucedeu com a reforma universitária de 1969-70, se nós considerarmos tudo isso como uma só continuidade, somam 73 anos, desde 1934. Eu estou aqui desde 1955, até hoje são 52 anos. Portanto, mais da metade da história dessa instituição eu vivi aqui dentro, né? Então agora vou falar um pouco sobre a singularidade da Faculdade de Filosofia entre todos os outros institutos da universidade, né? Quando ela foi concebida em 1934, se imaginou que ela deveria oferecer disciplinas e cursos de caráter geral que constituíssem a base para as especializações e técnicas, tendo, entre outras finalidades, a de ligar as escolas superiores entre si, ou seja, criar um espírito universitário abrangente. Por isso que ela foi imprescindível na criação da universidade, né? E estava aí essa cultura abrangente, tem implícito o sentido dos conhecimentos humanísticos, que, segundo o educador Anísio Teixeira, entre aspas, nada mais são os conhecimentos humanísticos do que o espírito de comunidade e integração de todo o saber humano. Ela teria ainda, a Faculdade de Filosofia, a formação, a objetivo, a finalidade de formar professores para o ensino secundário, como se dizia na época, porque até então não havia uma escola que os preparasse, e eles eram improvisados, esses docentes das escolas do ensino médio, né? E aí então veio a Faculdade de Filosofia para criar quadros e melhorar a qualidade do ensino. Essa foi uma das suas finalidades. O essencial, porém, seria transformá-la no centro por excelência das humanidades básicas, né? Ou seja, a filosofia, a história, a geografia,
as ciências sociais, as letras e a literatura, que naquela época da fundação contemplou também a matemática, a física, a química e a história natural, como se chamava naquela época a biologia. Eis porque a Faculdade de Filosofia se distinguiu desde o início de todos os outros institutos que se agruparam, então, que já existiam, e se agruparam para formar a universidade. A Faculdade de Filosofia foi concebida dentro de um espírito totalmente diferente daquele que vigente no tempo das antigas escolas, né? De direito, medicina, engenharia, odontologia, agronomia, todas de altíssimo nível até hoje. Porém, elas priorizavam a formação do profissional. Obrigatoriamente vinculado, já a faculdade, na nossa escola, assumiu desde o início um perfil absolutamente próprio, mantendo até hoje essa identidade, né, como um centro não obrigatoriamente vinculado à construção de um profissional, mas comprometido com o saber em si mesmo. Não forma a nossa faculdade necessariamente o cientista, mas o erudito. Não prepara somente o profissional, mas o pensador. A nossa faculdade, por meio dos seus 5 cursos de bacharelado, História, Geografia, Ciências Sociais, Filosofia e Letras, oferece formação teórica e prática, ajudando a compreender as relações sociais do passado e do presente e proporcionando uma visão a mais completa possível do pensamento filosófico e dos fenômenos da linguagem em todas as suas manifestações, além do estudo do meio ambiente no sentido mais amplo que inclui a sociedade. E isso, a parte, é feita especialmente no curso de Geografia. E sobre isso falaremos mais adiante na sequência da nossa exposição. Eu insistiria em afirmar que os conhecimentos humanísticos estão na base de qualquer pesquisa, porque nenhuma investigação pode ser feita sem uma sólida, sem um sólido saber que lhe dê suporte. As humanidades, no início, tempos medievais, né, eram confundidas com o estudo de línguas e da literatura clássicas. Mais tarde se ampliariam para a área especulativa, como por exemplo a filosofia, que desde os gregos era um dos ramos do saber necessariamente vinculados à interpretação dos fatos da natureza. Então, para se estudar a natureza, desde os gregos era preciso conhecer filosofia. A técnica, eu diria o seguinte, diferentemente da técnica, que é neutra em si mesma, as humanidades se pautam por um sentido ético. A técnica pratica o racionalismo e o jogo das ideias claras, desdenhando da finalidade social e moral dos seus produtos. Para as ciências humanas, ao contrário, interessa muito mais o uso moral que se faz de uma descoberta técnica e menos a sua eficácia. Todos os grandes centros de cultura, desde o passado mais remoto, sempre se organizaram em torno das humanidades básicas, né? Eu estou falando das humanidades básicas porque existem também as humanidades aplicadas, que são justamente o direito, a economia, a administração, etc., né? Mas nós aqui trabalhamos com as humanidades básicas, né? E assim também foi com a Universidade de São Paulo, cujos fundadores, que eram homens de larga visão, não só, eu acho que eles tiveram essa larga visão, não só porque fundaram a universidade, mas porque colocaram a Faculdade de Filosofia como seu instituto nuclear. O primeiro diretor da Faculdade de Filosofia era o professor Teodoro Augusto Ramos. Ele era um matemático, ele era professor da Escola Politécnica e assumiu a função de primeiro diretor da nossa faculdade. Mas ele teve o tirocínio de buscar na Europa grandes mestres e trazê-los para lançar os fundamentos dessa escola. Então vieram franceses, alemães, portugueses, italianos, espanhóis e de outras nacionalidades, todos preparados em renomadas universidades do Velho Mundo. Por isso a nossa faculdade teve um alicerce muito firme, né? O professor Fernando de Azevedo, que é um ilustre sociólogo e educador, que também participou desse grupo dos formadores, dos fundadores da USP, ele escreveu um artigo
publicado no jornal O Estado de São Paulo, no dia 25 de janeiro de 1954. Nesse dia, a cidade de São Paulo completou o quarto centenário. E os jornais fizeram edições especiais e o Estado de São Paulo espelhou nas suas páginas testemunhos de intelectuais importantes, né? E eu fui encontrar lá, fui pesquisar e achei o depoimento do professor Fernando de Azevedo sobre o primeiro ano da faculdade de filosofia. E ele diz assim: o primeiro ano foi difícil, porque nós vimos os alunos que estavam se inscrevendo e eram muito poucos. Chegou um momento que o número de alunos inscritos era menor do que o número de professores contratados, né? Porque ninguém conhecia o que era a nova faculdade de filosofia. Então, ele não teve dúvidas. Ele era diretor do Instituto de Educação, que depois seria Caetano de Campos, né? Na Praça da República, onde se formavam as normalistas e os moças e rapazes, que eram futuros professores do ensino fundamental, né? Então, ele foi nas classes e usou o seu poder de persuasão para dizer para os alunos e as alunas que eles deveriam se matricular, eles teriam muito a ganhar se eles se matriculassem na nova faculdade que estava se inaugurando. Eles teriam muito bom preparo profissional e o resultado foi o melhor possível. A faculdade se encheu de alunos, né? O professor Fernando de Azevedo, ele construiria depois uma carreira brilhante na vida intelectual do país, especialmente dedicada à educação. E ele foi o primeiro professor que recebeu o título de professor emérito da Faculdade de Filosofia. Isso no ano de 1964. Agora, seria impossível falar do passado da Faculdade de Filosofia sem recordar pelo menos uma figura muito especial, a do professor Eurípides Simões de Paula, que, aliás, dá o nome ao prédio onde funcionam os departamentos de História e Geografia. É preciso que os novos alunos saibam um pouco do que realizou esse grande professor e historiador. Falecido em 1977, quando ele cumpria, vejam-me, pela quarta vez o mandato de diretor da faculdade, sem nenhum demérito a todos os diretores que por aqui passaram, mesmo porque tivemos aqui também o professor João Batista Borges Pereira, ilustre antropólogo, que foi diretor por dois mandatos, e hoje nós temos aqui o professor Gabriel Kohn, o atual diretor, eminente colega do Departamento de Ciência Política, né? Mas eu preciso assinalar que o professor Eurípides foi realmente especial. Aliás, o professor Gabriel Kohn tem um retrato dele lá, na sua sala, né? O professor Eurípides. E o professor Eurípides, ele foi aluno da primeira turma, 1934, e quando ele veio para cá, ele já era formado em Direito pela Escola de São Francisco. Então já tinha um bom amadurecimento, né? E ele, de tal forma, ele assumiu a Faculdade de Filosofia, como ele era muito, se destacava muito, logo ele foi convidado para ser docente, né, da faculdade. E pelos anos afora, se comentava, quem comentava muito isso que eu vou dizer, era o professor Aziz Nassib Al-Saber, ilustre geógrafo, né? Então ele costumava dizer: a Faculdade de Filosofia é a Faculdade de Eurípides. Ele já se identificava com o professor Eurípides na nossa faculdade, né? E agora, durante os primeiros anos dele como professor, eclodiu a Segunda Guerra Mundial, que foi a grande tragédia do século XX, né? 55 milhões de mortos entre combatentes e civis. E o nosso país foi envolvido nesse drama entre os anos de 1941 e 45. E o governo Vargas, dessa época, né, enviou para os campos de batalha da Europa um contingente, uma força expedicionária composta de 25 mil participantes. Não eram todos combatentes, porque tinha também médicos, enfermeiros, enfermeiras, né? Mas foram 25 mil os integrantes dessa força expedicionária. O professor Eurípides, que era professor da faculdade aqui, ele se alistou como voluntário e foi combater na febre, na Força Expedicionária Brasileira, nos campos da Itália, né? E depois ele seria agraciado com uma medalha da Cruz de Combate, quando os conflitos se encerraram. Então vejam quem era o professor Eurípides, né? E teria muita coisa
muita coisa a falar sobre ele, mas eu vou dizer uma coisa que interessa muito a vida acadêmica. No começo dos anos 70, o governo militar, que não gostava das ciências humanas, né, resolveu introduzir uma reforma de ensino muito inoportuna e que, aliás, o governo militar, como sabe, caçou 6 professores da nossa faculdade, né? Então, nesse ano, no começo dos anos 70, que introduziu uma reforma de ensino que foi imposta, que empobrecia muito o conteúdo das humanidades, com a implantação de uma coisa imprecisa, de uma coisa mal definida, chamada estudos sociais, e eliminando o ensino da história, da geografia, das ciências sociais e da filosofia. Isso era uma verdadeira conspiração contra a boa qualidade do ensino, né? E isso ameaçava mediocrizar os ensinos da história, da geografia, etc. Mesmo porque também essa mesma reforma instituiu as licenciaturas de curta duração. Então os professores eram formados às pressas, né? Bom, o professor Eurípides liderou, que era diretor da faculdade nessa época, uma corajosa campanha, uma corajosa reação, colocando-se na linha de frente de uma campanha pela revalorização das ciências humanas. Ele convocou uma comissão de professores, formada pelos professores Antônio Cândido de Mello Souza, Eunice Ribeiro Duran, Eduardo de Oliveira França, Marilena Chauí, José Carlos Garbulho e este que vos fala. E nós fizemos um documento chamado Informe Crítico, denunciando aquela que se configurava como uma autêntica conspiração contra a boa qualidade do ensino, especialmente do ensino das humanidades. Esse documento alcançou uma repercussão nacional, teve um efeito multiplicador e o governo teve que recuar. As licenciaturas curtas foram revogadas e os estudos sociais foram esquecidos. Assim era o professor Eurípides, um lutador. O legado que deixou só se engrandece com o passar do tempo. Eu me emociono um pouco quando eu falo dele, né? A Faculdade de Filosofia, como já afirmamos, põe em realce a cultura no seu sentido maior. Nesta escola, agora desculpe a imodéstia, né? A erudição se revela em suas formas mais refinadas. Querem um exemplo? Falarei aqui da tese de doutorado do professor Antônio Cândido de Mello Souza. Ele Souza é um trabalho que foi aqui produzido, onde se associam a sociologia, as letras e a observação perspicaz da natureza, né? E daí o meu interesse como geógrafo, né? E o professor Antônio Cândido, que depois seria por muitos anos professor da casa, agora da faculdade, ele foi depois transformado em professor emérito em 1984, ele fez essa tese estudando o homem do meio rural. Ele fez entre 1948 e 1954. Nesse ano ele defendeu a tese e os membros da banca foram os professores Haroldo de Azevedo, geógrafo, o professor Eros Schaden, antropólogo, e os sociólogos Paul Auguste Bastide, Roger Bastide e mais o professor Fernando de Azevedo. A tese foi publicada somente 10 anos depois, em 1964, mas a repercussão foi imensa, logo transformada em peça antológica da sociologia brasileira, pelo apuro com que ele estudou o que ele chamou da cultura caipira do interior de São Paulo, tomando como exemplo trabalhadores rurais, os parceiros do Vale do Rio Bonito, no município de Bofete, região de Botucatu. O Rio Bonito é um afluente do Rio do Peixe, que por sua vez é afluente do Rio Tietê. Estou dizendo tudo isso porque eu sou geógrafo. O geógrafo é importante. A sua tese seria serviria de base para todos os outros estudos futuros sobre o campesinato, tanto na sociologia quanto na antropologia e como na geografia humana. Ele foi também o primeiro sociólogo que interpretou o homem rural brasileiro sobre a ótica da classe dominada, ao contrário dos anteriores, que fizeram trabalhos muito bons, como Oliveira Viana, como Gilberto Freire, mas o fizeram sobre a ótica da classe dominante.
Essa tese analisa a cultura caipira tradicional, caracterizada por uma economia fechada, estudou as relações, as formas de, as relações de solidariedade, né? Os recursos alimentares, né? As relações de trabalho, as técnicas de uso, etc. Né? Enfim, o trabalho todo analisou a cultura caipira em face do avanço da civilização urbana, que ameaçava essa cultura. Né? Além de ser uma obra magna da sociologia brasileira, é também um trabalho de geografia humana, da melhor qualidade. Né? Porque analisa com grande sutileza intelectual as relações entre o grupo humano, os parceiros, e o meio onde eles estavam, o Rio Bonito. O Vale do Rio Bonito, né? E eu vou citar uma frase dele, da tirada da tese dele, para demonstrar isso que eu estou dizendo. Então a frase diz assim: a existência de todo o grupo social pressupõe a obtenção de um equilíbrio relativo entre as necessidades e os recursos do meio físico. Imagina, ele estava se antecipando, o discurso da economia sustentável, né, do desenvolvimento sustentável. E depois ele continua dizendo assim, resulta de uma solidariedade, de tal forma o meio vai se tornando cada vez mais reflexo da ação do homem na dimensão do tempo. Curioso que, eu vou agora citar um pensamento do professor Milton Santos, geógrafo, um dos mais eminentes, já falecido, né, que também deu a aula magna aqui em 1992. E o tema da sua aula foi a redescoberta da natureza. Agora veja o paralelismo entre o pensamento de Antônio Cândido e do geógrafo Milton Santos. Então Milton diz o seguinte, nessa aula, a natureza é o continente e o conteúdo do homem, incluindo os objetos, as ações, as crenças, os desejos e as perspectivas. É, portanto, cultura. A presença do homem sobre a Terra faz com que a natureza esteja sendo sempre redescoberta, com a criação da natureza social. Mais adiante do seu trabalho, Antônio Cândido discute o conceito de bairro rural, que é um conceito eminentemente geográfico, né? E já havia sido discutido anteriormente pela geógrafa Nice Lecoq-Müller, na sua tese de doutorado, chamada Sítios e Sitiantes do Estado de São Paulo, em que ela estuda a região de Valinhos, Vinhedo, Louveira, né? E o habitante rural dessa região. Essa tese foi defendida em 1946, e o orientador foi o professor Pierre Bombay, né? E ela discute o conceito de bairro rural, que seria depois retomada por uma outra colega nossa do Departamento de Geografia, a professora Liliana Laganá, que discorreu de maneira brilhante sobre esse conceito na sua dissertação de mestrado, apresentada em 1962, e retomou a discussão no seu doutorado, defendido em 1972. Nesses estudos, essa autora citada, a professora Liliana Laganá, enfatiza o conceito de bairro rural como um elemento de coesão social, da mesma forma que o Antônio Cândido usa na sua tese, diz assim, o bairro rural tem dois elementos essenciais, que são a base territorial e a consciência de localidade existente entre os seus moradores. Né? Mas o bairro rural já havia sido estudado também pelos historiadores, e eu cito um trabalho da professora Alice Piffer Canabrava, fez um estudo denominado Primeiras Notas para um estudo acerca dos bairros rurais do Estado de São Paulo, apresentado ao 9º Congresso Brasileiro de Geografia, no Rio de Janeiro, em 1944. Bom, eu estou apresentando todos esses exemplos para mostrar como as ciências humanas são todas afins e formam uma única base indiferenciada e sustentam o saber, né? Apesar de sociólogo, achei interessante que, apesar de trabalhar com essa ciência puramente humana, ele se interessou na tese dele por conhecer o solo da região onde estavam esses trabalhadores rurais. E ele então foi consultar um estudioso do solo, que era o Dr. José Setzer. José Setzer serviu de base para muitos de nossos estudos geógrafos, porque ele trabalhava, estudava o solo, mas não estudava só o solo. Ele era também um climatólogo, então ele tem trabalhos importantes sobre climatologia, tem atlas de climatologia, dos quais ele foi o autor do Estado de São Paulo, né?
E o professor, eu pensei em consultar os trabalhos do professor José Sérgio para saber como é que era o solo da região onde estavam os seus trabalhadores rurais, os parceiros. E aí ele constatou uma coisa que ele já praticamente sabia, mas ele quis demonstrar que onde tinha solo fértil, bom, estava na mão dos grandes proprietários. E onde estavam os solos mais pobres, que não tinham grande valor, né, estavam na mão dos pequenos proprietários. Né? E ele demonstrou isso. Mas isso já também tinha sido demonstrado pelo professor Caio Prado Júnior. Que o professor Caio Prado, que foi um ilustre intelectual da metade do século XX, né, século XIX, ele foi um pioneiro nos estudos do meio rural paulista, especialmente da sua rede fundiária. E agora, entre parênteses, o professor Caio Prado é o autor de um trabalho clássico chamado A Formação do Brasil Contemporâneo. Os jovens que ainda, não, por acaso, não conheçam, devem conhecer rapidinho esse trabalho, que é muito importante para entender o nosso país. E o professor Caio Prado seria depois um dos fundadores da Associação dos Geógrafos Brasileiros, a AGP. Agora, os estudos do meio rural, no nosso departamento, se prosseguiram depois pelo professor, entre outros, o professor Pasquale Petroni, que é professor titular, e também pelo professor emérito, em um ano 2000, e depois o professor Pasquale Petroni, atualmente, eu citaria o nome da professora Rosa Esther Rossini, também professora titular do nosso departamento, e cujos trabalhos sobre o meio rural, sobre o trabalhador rural paulista, especialmente das áreas canavieiras, hoje são referência nacional. Ela foi pioneira também nesse tema. E hoje nós temos os professores novos que estão entrando na área de geografia agrária e que serão, como eu costumo dizer, os geógrafos do século XXI. Né?